a operação denominada Olhos de Fogo, no município de Goiânia, com a participação da Delegacia Municipal também de Goiânia, com o delegado Herbert, também da Polícia Militar da Paraíba, da Polícia Civil da Paraíba e também da Polícia Militar de Pernambuco. As investigações em cima desse grupo começaram com o primeiro homicídio que o grupo cometeu nesse ano, porque há informações de que eles mataram outras pessoas no ano passado. A partir do primeiro homicídio desse ano, que aconteceu no dia 29 de janeiro, da primeira vítima, que é conhecida como Antônio Bento, a partir dali a gente começou a trabalhar em cima desse grupo, porque já tínhamos as autorias daquele homicídio, conseguimos descobrir quem era o mandante, quem foi o mandante e a participação de um dos filhos dele também, que foi preso. Ela se iniciou no dia anterior, com a captura de um dos alvos relacionado ao grupo, que o grupo também pratica tráfico e roubo, né? E foi preso o primeiro alvo, conhecido como Gordo, como Maconha. Na casa do Gordo existia roupas do alvo que viria a ser o Gerlan. E no dia seguinte, né, a gente deflagrou em conjunto com a Polícia Militar e a Polícia Civil da Paraíba, no município de Caporã, através do intermédio, né, dos delegados seccionais, Dr. Júlio Porto e Dr. Aneilton, de Alhandra, prendendo o alvo Gerlan no distrito de Tejucupapo, e os dois outros alvos, que são o Daniel e o Natan, que é filho dele, no município de Caporã. Depois de nós passarmos as informações de onde eles estavam para a Polícia Militar lá, de lá, e também o carro com o qual, né, eles foram presos. Além, né, do cumprimento de mandados de prisão por homicídio, essa quadrilha também efetuava diversos roubos na região de Tejucupapo, São Lourenço Achei até e uma área da praia do município de Goiânia. Nesse contexto, a fonte de financiamento desse grupo, dessa organização criminosa, era no sentido de roubos a veículos, vans, motos, carros e também a residências daquela localidade, daqueles distritos, chegando ao ponto também de tocarem fogo nas casas de moradores que com ali quisessem servir como testemunhas ou mesmo colaborar com as polícias civis e militares de ambos os estados, Paraíba e Pernambuco. Tem dois alvos foragidos, né, ainda, que é o Eto e o Odenes. O Eto é o líder do grupo e a gente espera muito em breve, inclusive com essa união de esforços entre as polícias dos dois estados, a gente possa capturá-lo muito brevemente.